Meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui com mais um episódio de Brookhaven. Sim, gente, Brookhaven de novo. Eu adoro Brookhaven. Então eu não sei como que eu vou começar, mas eu sei, eu vou pegar uma casa aqui, né? 6, 5 usa 6, gente. Não sei. Mas a minha amiga, ela sempre usa 6. Então, qual que eu posso usar, gente? Aqui, eu acho que eu vou essa. Tá bom, gente, não liga o barulho não, porque eu tô na igreja, tá, gente? Gente, eu gosto de namorar no Brookhaven, né? Então, vou colocar aqui, ó. Procura-se-namo. Porque não pode escrever namorado, né? Procura-se-namo. Tá. É só bater. Ok, gente. Vou deixar a varanda aqui aberta. Vou vendo TV. Gente, primeiramente, deixa eu mostrar a minha casa pra vocês, tá? Essa daqui é a sala, bem comum, né? Pera aí, gente, deixa eu colocar meu nome. Aqui é meu quartinho. Outro quartinho. Uma cozinha. Computador. Que isso? Um banheiro. Tô conhecendo a casa com vocês. Um box. Oh, ai, gente, essa casa é muito grande. Mais um quartinho. Um cofre, gente. Então, gente, quando eu baterem aqui na minha casa. Gente, vou colocar. Se vocês sabem a cor, porque eu sempre coloco essas. Mas quando eu bater na minha portinha, nessa portinha. Eu volto com vocês, tá? Então, gente, ninguém me quer. Vou dar uma voltinha, né? Tem uma vítima, gente, aqui. Oi. Que isso, gente? Que folgada. Já chega entrando. Oi. Vai limpar. Vai limpar. Vai limpar. Escreve errado. Vai limpar. O álcool. Vai limpar o álcool. Limpa. Eu não sou espelho para tu. Aí ela vai me roubar, gente. Com certeza, eu vou seguir ela. Ela vai ser minha empregada.
Obrigada. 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 Dá um soco. Não fiz mais, não faz mais que sua obrigação. Ai, ai, ai. Já vai me roubar. Tá vendo minhas câmeras. Não sei se é. Que gente é. Que é gente é. Nossa, que é. Tá descartando. O rapaz é que eu tô gravando. Sim, ela quer ser minha amiga. Sim. Sim. Moça. Tô gravando. Cadê o meu canal? Cadê o meu canal? Oi. Dá oi, gente. Oi. Nossa, que oi seco, hein? Bye, bye. Olha como que soma, gente. Gente, com certeza... Hã? Acho que ela tá banida. Eu amo meu filho, hein? Gente, eu acho que eu esqueci. Eu, hein? Que folgado é esse? Eu vou logo banir ele, porque eu sou mal. Tchuê, tchuê, tchuê. Tem a alegria, vem pra cá, pra você ver. E ele vai roubar meu cofre. Aqui, gente. Então, gente, se acontecer alguma coisa desse jogo, eu volto. Gente, eu vou ver nas câmeras.
aqui, gente. Disfarçando. Vou falar pra ela que vou sair. Eu vou sair, tá? Eu vou. Já volto. É, gente, eu não tô me respondendo. Essa rosquinha aqui já fez tempo. Eu vou sair aqui, gente. Vou ficar olhando as minhas câmeras de segurança. Aqui, ó, ela tá aqui. Vai pra escreva. Gente, foi esse vídeo. Ficou muito sem graça. Não ficou muito sem graça, mas foi isso por hoje, tá? Então, beijinho, beijinho. Tchau, tchau, tchau.